Agora bora pro open house, né? Que o único jeito de reunir 20 amigos numa casa é tendo tequila. A gente vai fazer um open house aqui pros nossos amigos. Chegou gente, ó, eu acho que chegou gente, hein? Vou abrir. Bem-vindo ao nosso open house. Gente, libera a bebida. E essa é a sala onde vai rolar o open house hoje. Tô dançando. Pô, esqueceram o Vader, cara. Vader, vem. Cadê o Vader? Vem pro open house, Vader. Vem. Tá tudo no open house, vem. Com moderação.